A seleção nacional masculina perdeu o jogo da primeira mão frente à Islândia por 26-23. O segundo jogo disputa-se esta quinta-feira no Dragão Caixa, onde Portugal vai lutar por um lugar no Mundial 2017. O jogo na Islândia contou com uma bancada vestida de azul que se fez ouvir ao longo de toda a partida. Portugal não se intimidou e lutou durante os 60 minutos. O equilíbrio foi a palavra de ordem nos primeiros instantes, com os islandeses a conseguirem ligeiras vantagens. Portugal chegou à igualdade por diversas vezes, invertendo a marcha do marcador aos 11 minutos. Pois Silva colocou Portugal na frente ao concretizar o 4-5. A Islândia reentra no jogo e recupera a ordem do placar, chegando à vantagem de 3 golos aos 25 minutos. Os restantes 5 minutos permitiram à equipa da casa manter a diferença em 3 golos, com o resultado em 13-10. Na entrada da segunda parte, a Islândia entra em força e dilata o marcador para 15-10. Os pupilos do Colão de Freitas conseguem reduzir para 15-13, voltando a equilibrar o jogo. Portugal não voltou a igualar a partida, chegando apenas à diferença mínima em 20-19, quando faltavam 11 minutos para o apito final. A Islândia manteve uma defesa fechada e difícil de ultrapassar, chegando aos 60 minutos a vencer por 26-23. Tiago Rocha e António Areia, com 5 golos cada, foram os melhores marcadores da equipa lusa. As duas formações voltam a encontrar-se nesta quinta-feira no Dragão Caixa, às 21h. Não se esqueça de partilhar este vídeo e de subscrever o nosso canal para estar a par de todas as novidades. Handball TV, o handball é aqui!